Bom dia a todos. Sou professor Salvador, aluno do Profimat pelo Instituto Federal do Piauí, Campus Floriano. Estou aqui para resolver uma questão da disciplina de geometria, orientada pelos professores Dr. Ezequias e Mestre Ricardo. Vamos lá à nossa questão. A questão fala o seguinte: sejam alfa e alfa linha planos paralelos. A, um ponto que não pertence à alfa ou à alfa linha. E XYZ, um triângulo em alfa, se as retas AX, AY e AZ intersectam alfa linha respectivamente em X linha, Y linha e Z linha, prove que esse triângulo XYZ é semelhante ao triângulo X linha, Y linha, Z linha. Então está aqui a nossa figura já pronta. Está aqui os planos alfa e alfa linha, de tal forma que alfa é paralela à alfa linha, certo? Também temos aqui que no plano alfa temos o triângulo XYZ, como o enunciado fala, e nós temos um ponto, claro que ele poderia aparecer, como está mostrando a nossa figura, aqui, acima dos planos ou abaixo, ou também aqui no meio, certo? Mas só que a forma, a prova, iria chegar a ter a mesma conclusão. Então, por isso, vamos usar essa imagem, essa ilustração. E ele falou, de tal forma que a x intersecta alfa linha e x linha, a y vai intersectar o alfa linha aqui em y linha, e o az vai intersectar alfa linha em z linha, como está ali a nossa imagem. Então, vamos provar que esse triângulo xyz e o triângulo X linha, Y linha, Z linha são semelhantes. Vamos lá a nossa resposta. Então, vamos analisar o seguinte. Sabemos que esse lado XY e esse lado X linha, Y linha são paralelos. Por quê? Porque se XY está em alfa e X linha, Y linha está em alfa linha e eles são paralelos, então eles dois são. Então, como eu tenho XY, certo? XY paralelo a X linha Y linha, paralelo a X linha Y linha, então temos o seguinte, ó, eu tenho que esse triângulo AXY e esse triângulo AX linha Y linha, eles são semelhantes. Então, o A O AXY, vou acertar aqui. Então, o meu triângulo XAY, ele é semelhante ao triângulo, certo? X'AY'. E é fácil ver, ó. Se os planos são paralelos, pelas paralelas e portais, eu tenho que AZ está, AX, desculpa, está para AX', assim como AY está para A, Y', eis portais, porque esses planos são paralelos. E esse ângulo aqui, ó, o ângulo X, A, Y, ele é comum a X', A, Y'. Então, por isso, eu posso concluir pelo caso lado, ângulo lado, que eles são semelhantes. E daí eu vou obter, ó, daí eu vou obter a seguinte relação. A relação que AX está para AX', AX está para AX', assim como AY está para AY', assim como AY está para AY'. E ainda, assim como XY está para X', Y'. XY está para X', Y'. Então, temos uma relação, certo? Vou chamar isso aqui de I. E 2, agora eu vou usar a ideia de que esse XZ é paralelo a X' Z', pelo mesmo critério. Se ele está em alfa e está em alfa linha, e alfa e alfa linha são paralelos, então eles dois também são paralelos. Então, como o meu XZ é paralela, XZ é paralela a X' Z', temos
Agora, os meus triângulos semelhantes é esse aqui, ó. É o AXC é semelhante ao AX'Z'. Certo? Então, o AX triângulo AXZ ele é semelhante ao triângulo AX'Z'. Pelo mesmo caso. Pelo caso lado, ângulo lado. Certo? Aqui, ó, pelo mesmo caso. Porque por Thales, novamente, ó, se AX está para AX', assim como AZ está para AZ'. Certo? E esse ângulo XAZ é comum, tanto no XAZ como no X' AZ'. Ok? Então, pelo caso lado, ângulo lado. Aí eu posso tirar pela semelhança as seguintes relações, que AX está para AX'. Daí, ó. AX está para AX', assim como AZ está para AZ', assim como AZ está para AZ', e assim como XZ está para X'Z'. XZ está para X'Z'. E a nossa outra relação eu tiro de 3. Tá? Agora eu vou olhar para cá. YZ é paralelo a Y'Z'. Como YZ é paralelo a Y'Z', temos que, agora esse triângulo aqui, ó, o triângulo Y, esse YAZ, agora é o YAZ, ele é semelhante ao Y'AZ'. Pelo mesmo caso. Lado, ângulo, lado. Pelo mesmo caso. Esse A, esse YAZ é semelhante ao Y'AZ'. Certo? Pelo mesmo caso. Porque nós temos que AY está para AY'. Certo? E AY está para A. Y', opa, Y aqui, assim como o AZ está para AZ', AZ'. Assim como o YZ está para Y'Z'. O YZ está para o Y'Z'. Certo? Então nós temos essas três relações. E dessas três relações, olha, dessas três relações, chega à conclusão de semelhança que queríamos. Tá? Então, vou apagar aqui para poder a gente reescrever esse termo. Então, de I, 2I e 3I, né? Temos que, aí nós temos isso aqui, ó, que x, y está para x, linha, y, linha, assim como x, z está para x, z, linha, assim como y, z está para y, linha, z, linha. Ok. E disso aqui, apagando aqui para ficar melhor, despoluir o quadro. E disso aqui, ó, se eu tenho que x, y está para x, y', assim como x, z está para x, z', aqui, ó,
E ainda, YZ está para YZ', então está provado que esses triângulos são semelhantes. Então, implica então que o triângulo XYZ ele é semelhante ao triângulo X, esse triângulo, ó, ele é semelhante ao triângulo X', Y', Z', como queríamos demonstrar. Certo? Então, se há essa proporcionalidade entre os lados, certo? Então, esses dois triângulos são semelhantes, como queríamos demonstrar. Valeu, galera. Até a próxima.